E no discurso de abertura da Assembleia Geral da ONU, o presidente Jair Bolsonaro disse que os focos criminosos de incêndio no Pantanal e na Amazônia são combatidos com rigor. O presidente também destacou as medidas adotadas no Brasil para enfrentar a Covid-19. Em 75 anos de criação, essa é a primeira vez que a Assembleia Geral da ONU acontece em ambiente virtual. Para evitar risco de contaminação, os líderes mundiais enviaram vídeos gravados. O do presidente Jair Bolsonaro abriu os debates. Em quase 15 minutos de fala, ele lamentou as mortes provocadas pelo novo coronavírus e pontuou cada uma das medidas econômicas implementadas para amortecer os impactos da pandemia. Concedeu auxílio emergencial em parcelas que somam aproximadamente $1.000 para 65 milhões de pessoas. O maior programa de assistência aos mais pobres no Brasil e talvez um dos maiores do mundo. Destinou mais de $100 bilhões para ações de saúde. Socorro a pequenas e microempresas, assim como compensou a perda de arrecadação dos estados e municípios. Assistiu a mais de 200 mil famílias indígenas com produtos alimentícios e prevenção à Covid. Essa é a segunda participação do presidente Jair Bolsonaro na Assembleia da ONU. Segundo ele, apesar da crise mundial, a produção rural não parou e o agronegócio se fortaleceu respeitando a legislação ambiental. As queimadas na Amazônia e no Pantanal também foram lembradas. Mantenho minha política de tolerância zero com o crime ambiental. Juntamente com o Congresso Nacional, buscamos a regularização fundiária, visando identificar os autores desses crimes. Lembro que a região amazônica é maior que toda a Europa Ocidental. Daí a dificuldade de combater não só os focos de incêndio, mas também a extração ilegal de madeira e a biopirataria. Por isso, estamos ampliando e aperfeiçoando o emprego de tecnologias e aprimorando as operações interagências. Entre as ações humanitárias e de direitos humanos, foi destacada a participação do Brasil em mais de 50 operações de paz e missões similares, além da Operação Acolhida, que recebeu quase 400 mil refugiados venezuelanos aqui no país. Também no cenário de cooperação internacional, o Brasil ampliou as relações com países do Oriente Médio e confirmou apoio à conclusão de acordos comerciais firmados entre os principais blocos econômicos do mundo. E, além disso, o presidente garantiu que o país está perto de ingressar na OCDE, a Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico. Já adotamos as práticas mundiais mais elevadas em todas as áreas, desde a regulação financeira até os domínios da segurança digital e da proteção ambiental.